fazer a pentatônica do Sol usando a tríade tônica, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sétima, oitava? Aí já não é penta, já é a escala maior. Ah, tá. Pentatônica é 5 notas, tá? Se você tem a escala de Sol, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. São 7 notas musicais. O que não tem é quarta e sétima. Por isso fica 1, 2, 3, 4, 5. Pentatônica, as notas mais suaves que tem dentro de uma escala. Essas notas aqui, elas causam um trítono, um choque. São notas evitadas. Por isso que a pentatônica dá para fazer 1000 coisas aí e ficar bonito.